Um show de bola. Costa Azul Esportes. Beto Carmona na área. Olá, amigos. Logo mais a gente tem um encontro marcado mais uma vez na Costa Azul FM com mais um Costa Azul Esportes, a partir das 7 da noite. E entre os destaques do programa de logo mais está a questão da polêmica de uma possível privatização do estádio municipal. Nós vamos entrevistar três vereadores do segmento esportivo: Jorge Eduardo Mascote, Charles Neves e Jorginho Brum, e eles vão falar sobre esse tema. Outro destaque do programa de logo mais é uma entrevista com o jovem talento de jiu-jitsu lá de Jacuecanga, o atleta Caio Matheus. Vamos conversar também com o professor de educação física, Wagner Braga, que comanda uma equipe de corrida lá em Monsuaba. Destaque também para a última matéria da série de reportagens da campanha Volta Futebol no Aterro do São Bento, onde nós vamos entrevistar o ex-jogador Júnior Jackson. Vamos falar do Angra Esporte Clube, que se prepara aí para a disputa do Carioca A2, faltando aí, portanto, um pouco mais de 10 dias para a estreia do time. E vamos dar destaque também à final do Campeonato Carioca. Ontem no Maracanã, o Flamengo venceu o Fluminense por 3-1 e conquistou seu sexto título, seu sexto tricampeonato no futebol do Rio de Janeiro. Até lá, às 7 da noite, com mais um Costa Azul Esportes. Aconteceu? Aconteceu? Beto Carmona tava lá.